Adotou um cafiê, foi? Adotou um cafiê. Olha, Miriam tá árabe total. Só não na conta bancária. Só não na conta bancária. Mulher, pelo que eu vi de árabe até agora, coitados. Cairo City. Rapaz, é uma confusão. É. Aí eu solto, para? Não, acho que ficou bom. Pode tentar novamente.